Olá amigos, tudo bem? Pessoal, hoje estou tirando o dia, na realidade são 3 dias para a gente estar fazendo network. Então você que é pecuarista aí, preste bastante atenção com o que eu vou estar falando para você. Network é muito importante, pessoal. Você procurar outros produtores, trocar ideias, buscar aquilo de positivo. Eu estou aqui no encontro de produtores, estou a 400 quilômetros lá de Patos de Minas, um grupo de 30 produtores, pecuaristas, indo atrás de conhecimentos. Então nós vamos ficar uns 3 dias, chama-se confinado, uma rota, pessoal. Nós vamos estar visitando alguns confinamentos, né? Aqui nós estamos num confinamento de 1000 e poucos animais, num centro ligado a AgroSeres, tá? E aqui, o que nós queremos com isso, pessoal? Aproveitar um pouquinho de conhecimento de cada um. Então, quando nós falamos em network, é o que eu falo para você, você que está iniciando na pecuária, né? Não fique só na teoria, né? Procure seu vizinho, procure aqueles produtores, aqueles pecuários que estão se desenvolvendo. Veja o que você pode pegar deles. Então, assim, eu gosto muito, sempre a gente sai alguns encontros, procura andar e olhar, pessoal, né? Talvez aqui não seja a minha realidade, não seja o que eu vou utilizar, mas o que a gente pega é questão dos conceitos. Então existem alguns conceitos, né, que você pega e você aplica, né? Por mais que sua propriedade seja diferente da minha, essa daqui é diferente, mas tem alguns conceitos que são aplicáveis. Então isso é muito importante. Então a questão do network, pessoal, você que trabalha com a pecuária, não só pecuária, né? Hoje todas as áreas, né? Esse relacionamento, você está ligado às pessoas, né? Em contato, vocês vão ver que vocês traz proveito disso, né? Traz proveito de informação, de tecnologia, até mesmo de compra de insumos, produtos. Você cria essa rede e isso facilita, pessoal. Facilita no dia a dia, te traz para você grandes benefícios. Então você que muitas das vezes fica isolado aí na sua propriedade, na sua fazenda, né? Não sai para buscar. A tecnologia sempre chega na sua fazenda, é a última a chegar, já passou vários tempos. Então, quando você sai na frente, você está em contato com as pessoas, as coisas boas chegam até você. Ah, Joel, então é por isso que você sempre, as tecnologias chegam primeiro a você? Simples, pessoal. Eu sempre procuro ir atrás. Então, antes dela, né? Que eu estou falando? Então, antes dela sair no mercado, a gente começa já buscar e ver o que o pessoal está pesquisando, o que estão fazendo, o que estão experimentando. Então isso é importante. Então nós estamos aqui, visitei com o confinamento aqui, então nós ouvimos um pouco do experimento deles. Está vendo o sombrite ali? Ali estão instalando um sombrite agora, que eles chegaram à conclusão com algumas pesquisas que realmente houve um benefício. Eles sentiram que com o sombrite reduziu o consumo de matéria seca e o gado permaneceu com o mesmo ganho de peso. Então isso quer dizer, é economia, né? Você está, o animal está consumindo menos alimento e produzindo aquela mesma quantidade de arroba. Então isso é muito importante. Mas assim, ó, da sombra que a gente viu, que ela reduziu o consumo dos animais e manteve ganho. Então o animal com mais conforto, ele comeu um pouco menos. O teste começou lá embaixo, né, Watson? Então tinha 4 baias da frente com sombra e as da frente sem. Normal. Então a gente comparou, mediu o consumo das duas baias, né, fornecimento na verdade. Os animais comeram um pouco a menos, coisa de 10% a menos, e mantiveram o desempenho. Né, então isso, na matemática em si, justificou o investimento e expandir para todo mundo. Então, nós vamos ficar 3 dias aqui, pessoal. Então hoje nós vamos visitar esse confinamento aqui, depois nós vamos visitar um confinamento maior, depois nós vamos num campo experimental, tá? Da AgroSeres, ver algumas pesquisas. Então a gente vai estar mostrando, né, de uma forma simples, mas a mensagem para você que me segue aí, network, procure se relacionar, procure pessoas, procure se comunicar, né, com pecuaristas, produtores da sua região, principalmente aqueles que estão um pouco mais elevado que você. Principalmente aqueles que têm tido resultado, tá? Você é a média de quem você anda. Então é importante você estar sempre saindo, indo na frente. Tá ok, meus amigos? Então, tamo aí.
breve eu trarei mais algumas informações aqui desses dias onde a gente está pegando algumas informações, tá? Eu vou deixar aqui alguma mensagem aqui, os técnicos aqui explicando o que eles estão fazendo aqui, né? Eu gosto de visitar, pessoal, muitas vezes algum confinamento normal, básico, nada acima, o que acontece no nosso dia a dia, porque aí você realmente vê a realidade. Aqui para vocês verem aqui, ó, tá vendo que choveu esses dias, já tá começando já, tem alguns lotes, os animais já estão praticamente quase que prontos, tá? De cá estão criando agora um sistema novo, um coxo diferente, esse coxo que é muito antigo, um coxo baixo, tá vendo? Que muitas das vezes, talvez o próprio animal joga comida para fora. Agora os novos, eles já estão vendo que eles já estão trabalhando com o coxo, onde a parte de fora ela é mais alta para evitar que o gado, né, jogue, desperdice comida. Então é bastante interessante. Ali vocês vão ver ali alguns lotes. Aqui é um confinamento para 1000 e poucas cabeças. Ok, pessoal? Mas é isso aí. Então fique atento, né? Busque uma rede de contato, pessoal. Isso é muito importante. Seja para você comprar gado, seja para você vender, comprar insumo, ver o que o pessoal está utilizando nas dietas, tá? Então, isso vai te trazer uma base que vai te ajudar bastante. Ok, meus amigos? Então tá aí. Um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Mais tempo, melhor o processo fermentativo e melhor a quebra dessa matriz que a gente estava falando, que é o que envolve o amido. O desafio aqui na RIP é que a gente tem o manejo do pasto por trás e lá no confinamento a gente põe tudo que o animal tem que comer no coxo. Obviamente é um sistema que pode, não que ele é, mas ele pode ser mais interessante para o ambiente de confinamento, dado que o manejo dele é mais simples. Qual que é a grande vantagem de fazer RIP? É a gente diminuir o tempo de recria, ao mesmo tempo que a gente explora lotação e produção por hectare. Então aqui, quando a gente faz análise econômica, vocês vão perguntar, a conta fecha? Ela tem uma sensibilidade muito grande à oscilação de custo, então você pode ir do céu ao inferno em dias. E ela só faz sentido quando a gente entende que a nossa unidade produtiva é o hectare, não o animal. Porque cada arroba que a gente produz, ou cada animal que a gente está recriando, ele é mais caro. Só que sobra menos por animal, quando a gente põe mais animais por hectare, sobra por hectare é maior. Eu vou perguntar, o porquê vocês querem fazer, como é a estrutura da fazenda, qual que é o contexto que vocês querem fazer a RIP, para ver se faz sentido ou não. Porque aqui assim, se adotar uma RIP sem muito propósito, a chance de você tomar prejuízo é muito alta. Rotacionado nada mais é que uma ferramenta de colher bem o capim que eu estou produzindo. É porque a gente sabe que a planta ela tem uma fisiologia de crescimento e a partir do momento ela acumula como material morto. Então ela gasta nutriente do solo para produzir um componente que a gente não quer. Então assim, ó, a gente tem uma altura de manejo alvo para cada espécie forrageira e chegando naquela altura tem uma altura limite e uma janela de entrada. Eu entro com os animais. Normalmente quando eu rebaixo de 40% a 50% da altura de entrada, eu tiro os animais no próximo pasto. E aí eu vou fazer um rodízio nos pastos, entrando no momento certo de colher e dando tempo para ele descansar e rebrotar. É, de forma geral, a gente não pode trabalhar só que é fonte de energia, certo? A gente não pode substituir 100% do milho de uma dieta por esse insumo. Porque ele cai no rumo, ele gera muita energia, ele tende a baixar o consumo do animal. Então a gente baixa o consumo, melhora o desempenho, melhora a eficiência do fenômeno reticular. O que é o ponto? Se baixar demais o consumo, a gente vai falar em ganho de peso de 1 quilo e 100. Isso vai matar a gente. Então a gente tem que buscar um ponto de equilíbrio. A gente tem visto o melhor resultado com esse ingrediente. Substituição em relação ao milho seco, quando a gente substitui 60% a 70% do milho seco por ele, é aqueles resultados que a gente estava mostrando para vocês lá.